Eu logo ia tudo em vez, só que tá bugado. Ah, tá bugado, mano? Fecha o YouTube e abre. Que às vezes aí você vai ficar bugado assim. Eu tô aqui pra ver. Eu não estou fazendo nada assim. Agora tu vai virar agora, vai ficar o bagulho aqui embaixo assim, ó. Não tem nada, jogo, vagabundo. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Fé mira, que chupique. Só tá dando peito, mano. Oi? Doente só tá dando peito, mano. Caralho, viado. Doentão, viado. Caralho, que boteco doente, mano. Me capa? Segura, viado. Tomar no cu. Vocês estão muito ruins, velho. Ah, duetal. Vou morrer pra tu não, viado.
viado. Caralho, que gameplay falida. Salve, o Eric vai ao vivo, Eric. Tomar no cu, mano. Se eu ligar pra lá, pra ficar vendo. Deixa eu ver o que esse dois tá comentando. Cadê a tropa? Cadê a tropa, quem tá vendo aí, mano, como já? Já pia aí, como? Para lá, queira... Tomar no cu. Na semana passada, o RJ2 mostrou a ligação entre o secretário e o empresário. O próprio doutor Luizinho admitiu... Bora juntos! Aqui, mano. Aqui. Triple kill. Tá osso, tropa. Agora você tava amassar. Papo só. Preciso de equipamento. Eu tava jogando de Itália. Bora juntos! Jogo boteco. Olha na live. Deixa aí.
Em cima, troca. Valeu. É, não tá nem convidar. Já vai aqui já. Quê? Double kill. É, só ficar quieta e que vai gerar pra tua. Não precisa. Só ficar quieto que vai gerar pra tua, pô. Não precisa ter agonia. Eu não tô agoniando, eu não tô maluca. Eu não tô maluca, não estou agoniando. Eu simplesmente pergunto como eu posso então, fazer. Falou? Porra, espera. Maluco, espera o caralho. Bora juntos. Eles estão cada vez pior. Um pior do que o outro. Vai sentar aí, garoto. Já falei que chega, hein? 7 horas, já passou. Dá licença. Cara! Ah, vou dar de estourar o pulmão. Dá um soco. Muito isso aí, cara. First blood. Vai, tira essa porta aí. Ai, tomar no cu. Double kill. Tu viu? Viu isso? Eu limpei meu morre. Deixa o like pro cara. Deixa aí. Deixa aí. Tem muito delay, não? Tem muito delay, não? Vai ter uns 10 segundos. Preciso de equipamento.